Então, eu só vou contar. Aqui era uma charca da professora Armênia. Aqui nós somos na rua da charca, toma 200 metros do nosso portão. Aqui do lado desse muro grande também é uma família armênia. Estão aqui também há mais de 80 anos, né? Eles têm só o terreno, né? Não tem plantação nenhuma. Eles mantêm, né, essa família. Então, deixa eu contar aqui. Esse lugar era uma charca dos 2.000 metros. E a professora era a professora da minha mãe, imaginem vocês, foi em 1930. Professora da escola armênia. Ela chamava a professora, o nome bem de armênia, chamava Makrui. Ela era magra, alta, ela tinha um cabelo que chegava abaixo do joelho, enorme, branco, lisão. Ela era muito gente boa, devia ter 1,80 m, ela era bem, bem magra, muito educada. Meu avô sempre trazia para ela, eu vinha de moleque com uma cesta. Trazia verdura, ovo, fruta para ela, né? Mês sim, mês não, a gente trazia uma carga para ela de alimento, assim, do meu avô, que eram amigos, né? Aí meu avô passava aqui com a charrete, com 10 crianças na charrete. Quatro sentados ajoelhados na frente da charrete e cinco sentados no banco com meu avô. Ah, a charrete tá guardado com a gente. E aí meu avô parava aqui, ela olhava da janela, que ela já sabia. Aí todo mundo gritava o nome dela, né? Nome dela, Makrui. Mas o que acontece? A gente chamava ela um nome de armênio. Então, estamos na parte 2. Zé monta o primeiro programinha da professora armênia, da escola armênia. Então aqui nós estamos na Rua da Chácara, né? Marechal Deodoro da Fonseca. Aqui é 472. O da Chácara é 296. Esse deslocamento aqui. Então, a professora, o nome dela era Macuri. Tem uma coisa interessante, estava contando ontem. A gente passava de charrete aqui com meu avô, com umas 8 crianças na charrete, anos 60. E a gente não sabia o nome dela, né? A gente chamava ela de um nome que eu vou explicar o que é. Minha avó fazia muita coalhada, pote de coalhada. E quando ela queria fazer mais coalhada, ela pedia para a professora um copo de coalhada, que seria o fermento. Então eu vim aqui com um copo, eu tinha 8 anos, para pegar o copo dela. E coalhada em armênio, vou dar um nome, é Madzun. Eu achava que o nome dela era Madzun. O nome dela, a gente é criança. Então eu chamava ela em armênio e chamava a senhora Madzun. Minha avó pediu um copo de Madzun. Olha como criança é ingênua. Não sei se vocês estão entendendo. Eu chamava ela de Madzun, que quer dizer coalhada. E o nome da senhora é Madzun, quer dizer, olha como criança é. E ela tinha um irmão, chamava Bert, nome bem de armênio. No final dos anos 60 para 70, quando saiu os primeiros Chevette, ele tinha um Chevette marrom. Ele era dentista, olha que história interessante que eu vou contar. Ele tinha uma malinha, como aqui tinha muitas chácaras em Ferraz até Mogi, ele atendia nas chácaras, dentista emergência, com o carro que ele ia lá com o Chevette. Alguma emergência de dente, né? E ela era solteira, ficou solteira, e ele também, eles não tiveram filho. Aqui não é mais deles, né? Então, contando aqui a Rua da Chácara, Marechal Deodoro da Fonseca, aqui em 1954, o primeiro prefeito daqui era o alemão, o senhor Baxmann, sobrenome Baxmann, Luiz Helmut, Hans Baxmann. Ele tem fábrica aqui de prego e tacha, até cadeira de roda dos hospitais, Jaguaribe. É feito aqui. Como ele era muito amigo dos armênios, que a casa dele é bem na outra esquina lá embaixo, as filhas dele brincavam com as minhas tias quando eram pequenas. Isso estou falando dos 30 e 40. E aqui ele colocou Rua Armênia, quando ele ficou prefeito, o primeiro prefeito daqui, nos anos 50, né? E aqui saiu o nome, trocaram em 1960. Então aqui ficou Marechal Deodoro da Fonseca e a Rua Armênia passou a ser a Rua dos Fundos, porque aqui eram 20 chácaras dos armênios. Uva e pêssego. Então, esse morro aqui alto, a prefeitura é três esquinas daqui, aqui era o reduto dos armênios, como cada morro de Ferraz era uma colônia. Italiano era num lado, espanhol era no outro morro, o japonês era no fundo de Ferraz, chama bairro do Cambiri. O morro lá para cima do Itaim era colônia alemã e suíço. Então, Ferraz, os árabes eram aqui perto da gente, tinha grego também, tinha tcheco, tinha húngaro. Ferraz era muito interessante. Então, eu estou contando essa história da professora, que a gente chamava ela de Senhora Madzun. Quer dizer, a gente na charrete gritava, que ela ficava na janela: Senhora Madzun! Ela fazia tchau, dava risada. Quer dizer,
A gente chamava ela de Senhora Coalhada. Né? Que a gente achava que Mazzone era o nome dela, que a gente sabia? Aí vou contar uma outra historinha aqui embaixo, na sequência vai ter a terceira parte. Então, dando continuidade, terceira parte, hoje é 3 de agosto de 23, essa esquina, cujo são três casas, era um terreno do pasto dos nossos cavalos, era um dos pastos. Aqui era de um primo nosso, chamava, já faleceu, Jorge Comerian. Era dele aqui, esse terreno. Então meu avô usava para colocar os cavalos aqui. E aqui do lado, deixa o carro passar. E aqui do lado, onde é um quarteirão, onde é a Sabesp hoje, hoje que eu digo, desde 74, era a chácara dos armênios também, família Tchakmakian, é em frente ao nosso portão, Tchakmakian. E onde nós estamos aqui, esse muro grande, também é patrício nosso, eles ainda eles estão aqui, eles cuidam, não que tem fruta. É a família Pilavjan. Então, nessa rua nossa, nós temos a família, tinha aqui os Comerian, Pilavjan, Tchakmakian, Semerjian, quarteirão de baixo era a família Eivazian, o Matos, e o irmão dele chamava Chaan. Na frente deles também era deles, colado ao Luciano Poletti. Mais abaixo nessa rua era a família, na rua do lado, os Danelian, os Dadian, os Apovian, tinha um chácara ali também, e tinha dois Dadian, e na rua de baixo, embaixo, Araquelian, onde está o carro prata, eram os Araquelian, os Boiadian, e no final dessa rua, lá embaixo, que chama Rua Duque de Caxias, lá embaixo era a chácara muito grande da família os Bambuquian, tios da minha mãe, enorme, lá tinha três alqueires. Então, esse morro todo, esse reduto todo, era a chácara dos armênios, né? Então, aqui nós temos uma noção, na época das férias, anos 50, 60, pelo movimento dos armênios que vinham aqui, primo, cunhado, nora, sogro, concunhado que vinham nas chácaras, pousavam aqui. Aqui de junho e julho, no, nas férias, eu contei e fiz uma projeção, mais ou menos 800 pessoas dos armênios que vinham de São Paulo, ou da Zona Norte, ou de Osasco, vinham aqui, que tinham parentes que tinham chácara aqui. Então, eles passavam 4, 5 dias aqui, ou uma semana. E, como eu digo, então aqui era um reduto muito grande dos armênios, né? Então, é isso que eu queria contar dos armênios, tá? Por enquanto é isso. Então, aqui nós estamos no portão da chácara, a 100 metros lá da professora, na mesma calçada. E aqui eu escrevi essa placa, dizendo aqui Marechal Deodoro da Fonseca, mas aqui eu escrevi Antiga Rua Armênia, que aqui chamava Rua Armênia, né? E também a chácara lá de baixo, que eu esqueci de falar, tem outros mais, mas os Açudurian também. Então, só aqui nessa rua eram 12 chácaras de armênio, por isso que aqui chamava Rua Armênia, tá? É isso aí.